dance, motherfucker! Tudo cheio, pessoal, aqui que foi o Argoku. Estamos aqui para mais um vídeo. E é o vídeo de regresso. E estamos aqui com a Meio 9. Poxa! Vocês, tipo, já nem recebem um vídeo para aí há 9 mil anos. Tipo, deve ser. Boa, é 9 mil anos. Estou a gozar. Já não recebem para aí um vídeo há quase 3 meses. E apeteceu-me agora gravar um vídeo porque encontrei um server com a melhor série do canal. Acho que é a melhor série do canal até agora. Que é a série do Servidor de Zeus. Que eu podia ter gravado mais coisas do seu, mas aquilo que nós pensávamos que tinha acabado o server. E afinal não tinha acabado, mas depois tornou-se mais bosta. E a coisa era divertida. Agora arranjámos um bom, que não sei qual é que é o nome. De cor. Bang. Yeah, bang ou qualquer coisa. E tu deste um bosta. Tivesse um mica extremo ainda continua aqui parado. Ainda continua, é para isto. Só damos três pessoas aqui. Mas não, este server não é nenhum do nosso. Eu até vou-vos mostrar os donos. Spawn. Tipo, o primeiro episódio é sempre para reconhecer. Para ver o server se gostam. É que o dono. Aqui é este. O é. Este aqui. Depois o Epic e o Diogo são subdonos. Este é administrador, o Guga. O Guga. Guga Dragon. Só para dizer o que ajuda-nos mais é este aqui, o Epic. É bacana o gajo. E eles conseguiram fazer uma coisa que os bonecos ficam a olhar. Bem bacana. Eu sei. Sim. Estou a falar para os meus inscritos. Barra. Eu depois deste vídeo se calhar começo a fazer edição e nos vídeos. Ou se calhar até mesmo isto. Mas por enquanto não. Também sou assim que estamos. Eu aprendo depois por mim mesmo. Minas ranking. Não deve ser assim tão difícil. Era para aqui, mas fazer aqui um tempo. Só mostrar os potes e isso. E as warps. Isto é só um vídeo tipo para mostrar o servo. Tipo aqueles potes, eles podem conseguir tirar isto. Mas esta parte ficou bacana. Não, ainda não tinha reparado. Mas nos outros gajos não tem. Esta casa também ficou bacana. Vamos mostrar uma pote, deixa eu ver onde é que está. Isto é o pote. Está o pote do Mico. Isto é o pote do PT Fênix. Pronto, este é o meu pote. Ou seja, isto é os meus cavalos. Morreu aqui um gatinho. Aqui é os animais que eu vou vender. E aqui vai ser os membros do meu clã. Até agora os subdonos do meu clã vai ser. Fogo, ninguém pode tirar a chuva aqui, vou só mostrar. Está tudo organizado assim, mas depois organizo que agora não é muito importante. Só mostrar. Tipo é aquela tartaruga. Tipo, eu sou o dono. Como podem ver, o meu nome é Lord Goku PT. O Mico Extreme, o Zezer e o Homem 9 são subdonos. E ainda não arranjamos administradores. Eu, Homem. Nem outros gajos para serem membros. Estão a salvo de cavalos. Escutadinho dos meus cavalos. Temos que mostrar, vou tirar isto. Eu sou do kit rei. O primeiro kit é escravo. Depois é trabalhador, depois é mineiro, depois é vendedor. Sim, é vendedor a seguir, né? Sim. Depois é rico. Ou é mineiro? Não, primeiro. Não, mineiro. Primeiro é assim. Primeiro é escravo, depois é trabalhador, mineiro. Vendedor, rico, clero, nobre e rei, deus e Zeus, e depois aos VIPs. Tipo, se os gajos dão aqui kits VIPs e isso aos outros. Olha, estamos aqui a tua armadura, eu agora estou com o kit rei. Isso já não é preciso.
Eu estou a usar o do nobre porque o meu rei ainda não está carregado. Há um problema que eu tipo, se tu for escrever tipo kit rei. Ai, não escrito rei. Demora 47 minutos, mas normalmente costuma demorar um dia. Para coisas, quando se perde, por isso aconselho a vir e jogar a ser o servidor. Porque assim podem coisa. Tinha aqui a espada de Trunks. Para ter a parte para fazer isso. Para mostrar um bocado de server. Ah, está aí a coisa do Mico. Do Conchinha. E o teu? Tens aqui o teu? Tá aqui. Ah, está bem. Mas espero que tenham gostado do vídeo. Anda, anda aqui. Anda aqui em cima. Mas espero que tenham gostado.